Amém. Pastor, talvez é uma vou pergunta... Vou gravar agora, se Deus quiser. Vai gravar? Amém. Se amém. Deus quiser. Amém. Das músicas que o senhor lançou, assim, tem uma que é mais querida, assim, particular? Não. Não? Falo não mesmo, não mesmo. Eu acho que muita gente quem já perguntou. Quem define são vocês. E disco? Entendi. Tem algum, aquele disco especial daquela época? Ah, você sabe que... Tem aquelas. Pô, o escudo, grande parte, gosta. Mas você quer trocar? Eu posso trocar por uma primavera. Uhum. Que eu acho que é um fantástico. Escudo... Só não foi escudo porque o escudo não deixa. Não, é verdade. Porque o escudo não deixa. Deus pode nos dar muito mais além do que nós pedimos ou pensamos. O diabo pode nos tirar apenas uma flor, mas jamais tirará a nossa primavera. Nossa, benção demais, cara. A nossa prima. E ixi, aquela ópera atrás, assim, é linda demais. É linda essa música, é linda demais. Fora que tem letras... Nossa, é, pastor, eu acho que as nossas músicas ainda não estão sendo pesquisadas como deveria ser. Por exemplo, a Júlia Vitória gravou Além do Rio Azul e ficou fantástico, né? Uhum. Verdade. Ficou fantástico. Verdade. Ah, o senhor viu, olha só, hein? Lógico. É, ela era pequenininha, nós fomos nos Estados Unidos. Ela tem uma foto com o Samuel, assim, com meu filho. E hoje aí tá cantando nossa música. Que da hora, que legal, né? E ela cantou bem no ambiente bom, só com o piano e as cordas e o vocalzão lá. Estourou. A hora que aí a mãe dela falou, olha, a próxima ela quer primavera, tá? Ah, tudo bem, não tem problema. Pastor, vocês revolucionaram a demais. Música gospel. Eu quero que eles curtam mais. Pastor, vocês introduziram, cara, o que é a música gospel é hoje e ainda influenciaram muitos, meu. Influenciaram muitos, cara. Isso é fantástico. E que Deus são colocou... músicas que ficam, né? Ficam, não tem assim, como. Assim, você canta não numa tem época, tempo. Canta noutra. Cara, daqui 20 anos, é. Daqui 30 anos, isso provavelmente é lindo, não, né? Estaremos mais aqui. Elas vão percorrer, elas vão ultrapassar gerações. Sem sombra de dúvida. Se Cristo dúvida. Ainda não tiver voltado, né? Isso que é da hora. O que porque Deus traz... colocou na mão de vocês, não tem tempo. E são músicas que trazem a essência do evangelho. E traz... Cada uma é uma pregação, como disse traz minha a esposa essência, ontem. É uma questão do evangelho que não pode morrer. É a essência dessa música. E é o que você falou. A pessoa se enxerga na música. E se enxerga de uma forma não só espiritual. Mental, sabe? Uma questão que... Emocional. Emocional. É curado, que né? Que remete a Deus, que te leva a Deus. Cura, eu acho que isso é incrível. Cura. Exatamente. Fora que tem Hora letras... do Salvador curou a gente também. Olha só. E tem letras, pastor, que não tem assim, um avantajamento de um escudo, que são tão simples de vocês, mas são tão repletas de Deus. Como, por exemplo, o do ladrão. Eu queria estar lá pra falar daquela gente, do amor de Jesus, trouxe ao mundo carente. Eu queria ser o ladrão perdoado, queria estar naquele que na momento. Beira da morte. Tão simples, né? A vida eterna foi assegurado. Mas depois? Mas eu descobri lindo no instante demais. Senti que eu estava naquela cruz. É lindo demais. Você é louco, meu. E que Jesus me perdoou e me deu a salvação. Porque eu quem era aquele ladrão. Cara, olha, a gente só, era o ladrão. Se coloca a nós, gente era os que estavam alegoria, crucificando. Né? Exatamente. Você é louco, completa de Deus. De estar lá mesmo. É uma arte, né? É uma arte. Então você tem que pensar tudo isso, sim. Tá ligado? Falar, pô, quero fazer uma diferente assim. Diferente, mas não elitizar pro cara não entender. O cara entender o que eu tô falando. Uma linguagem, né? Mais popular, digamos assim? Também. Não, pro cara entender mesmo, né? Evangelho, ele entendeu que eu fiz uma alegoria nessa. Entendi. Ah, eu queria estar lá, eu queria estar... Como é que ele morreu? Não, você tava. Uhum. Seus pecados estavam lá, né? Então você tava lá, você era o ladrão. Eu lembro de um culto na Brasil para Cristo. Meu tio tá cantando, quando o pessoal começou a entrar, lá vem o Cordeiro de Deus, que tira o pecado de todo mundo. Não é, cê louco, é doido. É doido. Meu pia, Deus, cara. Tá bravo. Essa já é. Essa é brava. Sacerdotal mesmo. É sacerdotal. É. Essa vem no cunho essa... mesmo, né? Lá vem o Cordeiro de Deus. Que te... Parece que a gente vê Jesus chegando e João Batista falando lá, ó. Você vê a história. Você começa a ver a imagem daquilo, cara. É, assim, então você... Essa parte